Os grandes desafios da humanidade só terão sua solução se a gente tiver a ciência associada à solução. E nesse sentido, o tema que permeou toda essa reunião magna, chamada de O Futuro é Agora, procurou trazer alguns desses desafios, seja na área do ambiente, seja na área da ciência de dados e da informação, seja na área da saúde e seus impactos na vida das pessoas, né? Como a ciência está abordando essas dificuldades, né? A gente precisa conhecer antes que haja extinção, como as mudanças climáticas podem estar afetando e o que a gente pode fazer em termos de mitigação dos seus impactos. Na área de ciência de dados, como a gente lida com notícias falsas, com a concentração das ferramentas de inteligência artificial e no seu impacto sobre as pessoas. E, finalmente, no aspecto da vida e da saúde, né, como a longevidade, que hoje, né, é uma perspectiva maior para as pessoas em função do nosso acesso à saúde pública, aos recursos avançados da medicina, mas, ao mesmo tempo, trazendo, né, as dificuldades em doenças neurodegenerativas, demência, e como a ciência pode ajudar-nos a ter uma perspectiva de vida melhor, por exemplo, com controle alimentar, com exercícios físicos, com a mitigação dos impactos de pandemias, essa que nós vivemos e as vindouras. Então, a gente pode, com os cientistas brasileiros, né, com as discussões que foram aqui feitas, estimular as pessoas a pensar a sua ciência e como ela pode se engajar na solução desses problemas futuros da nossa sociedade, que não são mais futuros, que já são problemas de hoje.